Muito bem! Obrigado a todos vocês. Você aí de casa, seja muito bem-vindo. Vocês vão tomando os lugares. Bem-vindo, bem-vinda a você aí de casa. Está no ar o programa Rede de Olhares, aqui pela UX TV, emissora parceira do canal Futura. E toda esta festa aqui, porque o Rede de Olhares de hoje é especial. Nós vamos falar sobre o Carnaval de Caxias do Sul, assunto que nós iniciamos a discutir na edição anterior do programa Rede de Olhares. E aqui, ó, não deixe o samba morrer, porque existe sim Carnaval no Império da Uva. Aqui no estúdio do Rede de Olhares, eu recebo a Darlin Sperling, que é nutricionista. Bem-vinda, professora Liane Guterres, que é professora de Antropologia aqui da Universidade de Caxias do Sul. A Daniela Padilha, que é vice-presidente da Escola de Samba Protegidos da Princesa, tradicional escola do Clube Gaúcho, isso, aqui de Caxias do Sul. E o nosso rei momo do Carnaval 2012, o Marco Teixeira. Sejam bem-vindos. Nós iniciamos ao som da bateria da Escola de Samba Protegidos da Princesa, que fez um som para nós. E aqui, deixa eu mostrar para vocês, nós temos também os Seresteiros do Luar. Bem-vindos mais uma vez ao programa Rede de Olhares. Tudo certo? Tudo certo. Tudo certo. Prepararam mais umas marchinhas para nós? Tá certo, tá tudo em mãos. Então, aqui no estúdio, nós temos representantes de algumas escolas de samba. Todas as escolas aqui de Caxias do Sul foram convidadas. Nós temos representantes da Unidos do Centenário, 15 de Novembro, Imperatriz do Vale, Unidos da Zona Norte, Protegidos da Princesa, Escola São Vicente, Pérola Negra, Nação Verde e Branco e Incríveis do Ritmo, escolas representadas aqui no estúdio do Rede de Olhares. E hoje também tem uma companhia bastante especial, que é do meu colega, jornalista Jane Medeiros. Seja bem-vindo, Jane. Tudo bem? Pois não, Jefferson. Muito bem. Muito obrigado pelo convite, né? É um prazer estar participando com vocês aqui. E mais um programa, né? Já que nós já fizemos um programa sobre Carnaval, e estamos hoje na segunda edição, vamos dizer assim, né? Desse programa especial sobre Carnaval. E a gente chamou porque a gente sabe que tu tem uma relação bem próxima com o Carnaval. Que relação é essa? É, na verdade, eu conheço por ter trabalhado, né, ao longo dos anos aí em comunicação sempre. A gente sempre teve uma relação muito próxima com os carnavalescos, né? E lá na minha adolescência eu tenho uma relação com a Incríveis do Ritmo. Não está aqui a escola Incríveis tem do Ritmo. Tem a nossa princesa, né? É, tá aí, então tá. Representando a Incríveis Como do Ritmo. Morador do bairro Pioneiro, me criei no bairro Pioneiro, eu tive uma relação muito forte, inclusive desfilei na escola Incríveis Desfilou? Do Ritmo. Desfilou? Né? Quantas vezes, Jane? Duas vezes. Duas isso, vezes. Mas isso há um bom tempo atrás, lá nos anos 80, né? Quando tinha a sua idade, mais ou menos. Quando tinha, fiz assim, uns 14, 15. Mais ou menos isso, né? Então, eu participei do Carnaval por meio da Incríveis do Ritmo, lá no bairro Pioneiro. E adoro aquela escola até hoje, né? Porque, afinal, foi bom, foi boa bom, essa experiência, muito bom, Jane? Muito bom, a experiência é muito boa, é aquilo que o pessoal falou aqui mesmo. Dá-se o sangue pela escola de samba, né? Aquele envolvimento, aquela sinergia, né? Entre as pessoas que participam da escola de samba, que participam do Carnaval, mesmo aquelas que não participam diretamente da escola de samba, que estão na estrutura, no apoio. É um envolvimento fantástico, é muito bom participar bom, do Carnaval. E é por causa disso que tu vai me acompanhar. Exato. Nesse e tem também uma história com os clubes, né? Também. Participando também de coberturas, que antigamente, não muito tempo atrás, as emissoras de rádio, principalmente, faziam cobertura nos clubes, né? Nos bailes de Carnaval. E eu participei muito disso também. Quero te convidar, então, para ficar conosco aqui até o finalzinho deste programa de hoje. E já que tu falou em Carnaval de clube, Jânio, os nossos colegas aqui prepararam uma reportagem para falar sobre o Carnaval de clubes aqui em Caxias do Sul. Matheus Guarese e o Dirceu, nosso cinegrafista, prepararam esse material que você vai conferir agora. Olha, uma das coisas que eu fazia sempre era tentava coincidir as minhas férias com esse período. Na época de colégio, em primeiras séries, ou quando a gente já tinha um pouquinho já de capacidade de interagir, nós realmente assim, fazíamos grupos de foliões, porque naquela época a gente fazia 4 noites de folia. Olha, uma das características mais interessantes que existia nos carnavais de outrora era que existia uma comemoração entre famílias, não era uma festa concentrada única e exclusivamente para jovens. Era concentrada toda a gama da área da família, desde o pai, desde o filho, muitas vezes até com a presença do próprio avô. Isso não era só no carnaval que acontecia isso, todos os eventos sociais eles tinham essa conotação e existia a presença de crianças da família como um todo. Eu acho que essa mudança social dos nossos dias a dias, primeiro obrigou a separação, em que não existisse mais a presença da família, e sim eventos distintos em que contemplavam
os adultos num evento, num determinado momento, e existiam as festas que aconteciam nos domingos à tarde e no dia de carnaval, propriamente disso à tarde, na terça-feira, em que contemplava o público, daí sim o público infantil, com brincadeiras, com concurso de fantasias, com a proximidade de chegar no litoral e a concentração que se deu lá de público é muito grande. Então, concorrer com esses locais, hoje, para os clubes sociais, ficou muito difícil. Pois é, isso dá muita saudade, né? Hoje, os clubes já não fazem mais esses bailes, essas matinês, né? Baile infantil, como se fazia antigamente, conforme foi falado na reportagem. E eu quero conversar aqui com o Germano, que faz parte do Bloco da Velha. É isso, Germano? Como é que funciona, como é que surgiu a ideia do Bloco da Velha e como é que ele se posiciona no carnaval, como é que ele se articula? Esse bloco surgiu ano passado, 2011, na reunião de amigos e participantes do carnaval que se reuniram. Me dá o microfone aqui que acho que está desligado. Vamos tentar desligar aqui. Enquanto isso, acho que tu vai conversando com o... Germano, porque eu participei do Bloco da Velha no ano passado, gostei bastante da experiência, que tu pode até contar para nós um pouquinho melhor, é uma experiência de sair pela rua mesmo, né? Cantando atrás do carro de som, né? Exatamente, então o Bloco se reuniu através de amigos e amantes do carnaval que se reuniram para tentar resgatar aquela tradição que está ligada à origem do carnaval no Brasil, né? E que... Aqui em Caxias, até onde a gente tem notícia, aconteceu muito pouco, né? Já houve um momento em que teve isso mais difundido, mas agora a gente está tentando resgatar. Então, na verdade, é uma reunião de amantes, colhões que querem fazer aquele carnaval de rua. Uhum. O som das machinhas, das músicas de samba antigo, a Confiança e a Betina, aquela brincadeira, onde vai crianças e até senhores de todas as idades. E deixa, desculpa, Germano, a gente está com um probleminha nesse microfone aqui. Enquanto o pessoal da produção providencia um outro para tu nos contar melhor essa história, eu quero saber da professora Liliane uma opinião bastante pessoal, ou de repente, né, professora, baseada nos seus estudos, dessa questão de se perder o carnaval de clubes, né? Por que será isso, professora? É, está dentro, eu acho que, de uma dinâmica, né, que é própria da vida social, de sempre você está dentro da dinâmica de transformação, né? O que não significa necessariamente o fim, né? Mas pode significar, por exemplo, um retorno de maneira diferente, né? Então, nós estamos falando de blocos, né? Que é também uma iniciativa tradicional no Brasil, né? Nós vemos que hoje no Rio de Janeiro há um retorno com uma força impressionante dos blocos de rua, né? Que é um formato de festa carnavalesca bastante tradicional, né? Então, o que nós temos é sempre esse movimento constante, né? As formas das escolas de samba se organizarem, elas se transformam no tempo, né? E nós podemos abandonar certos formatos, digamos, congelá-los e retornar de uma outra maneira, né? Agora, de fato, nós vamos ter, né? Um movimento, digamos, de diminuição da força que existia no carnaval de clubes, né? Embora ainda em cidades do interior sejam eventos extremamente significativos e importantes. Agora, né? Será que a gente tem, de repente, até talvez tu possa nos ajudar, Daniela? Tu percebeu em algum momento, assim, que essa questão da saída do pessoal dos clubes implicava diretamente no aumento de pessoas participando na escola de samba ou acompanhando o desfile do carnaval de rua? Tem essa relação? Será? Não, acredito que não. Acompanhar, talvez, tudo bem. Participar no desfile da escola é difícil. Pessoal que gosta de carnaval de salão, mais reservado, eles gostam daquele momento, não de ir para a rua, para a avenida. Poucos ainda vão assistir. Nós tínhamos no Gaúcho, na sociedade, né, lá na Protegidos, carnaval de salão também, né? E com o tempo foi se perdendo, o pessoal não foi, daí depois foi um período só para as crianças e deixou, ficou só a escola. Darling, chegou a participar de alguma edição de carnaval em clube? Sim, é que como eu venho de uma cidade do interior, o hábito nosso, o costume nosso era
baile de carnaval em clubes. Qual o município? Alegria. Alegria. É isso. E é uma bastante cidade tradicional? Não, não é. Em qual então região, a gente saía para outras cidades. É noroeste. Noroeste do estado. Isso, isso mesmo. 13 de maio, Ijuí, certo. Essa região. Então o costume lá é bloco. É bloco de carnaval que sai para a rua e os bailes em clubes. E você falava dessa questão de visitar outros municípios isso. também. Como é que era essa experiência? Tu chegou a participar, de sair do município de Alegria para participar do carnaval em outros? Sim, sim. Então, a região ela acaba tendo um ciclo, né, de carnavais em clubes. Então, os blocos vão, hoje tem carnaval em tal cidade, então a gente vai para lá. Aí depois tem carnaval em tal cidade, porque é tudo muito perto. É 35 quilômetros, 40 quilômetros. Então, a gente lotava um ônibusinho, uma van e ia, o grupo todo. Tá certo. Jefferson, bom, deixa eu fazer uma pergunta para a professora ali, em relação a essa questão dos clubes e do carnaval no asfalto. Uhum. Qual é a relação que dá para estabelecer aí? Os clubes é uma coisa mais fechada, mais para a elite, vamos dizer assim, e o morro desce... Vem para o asfalto, desfila na rua, como é que é? A gente costuma pensar, assim, três modelos, né, de carnaval que acabam sendo, digamos, matrizes, né, formas de carnavalizar, né. Uma seria essa da rua, que ela iria um pouco pela tradição portuguesa, né, do intrudo, do bloco de sujo, né, eu tô aqui, saio e vou atrás de um grupo e jogo farinha, água e sujo e, uhum. né, é extremamente participativo, mas ao mesmo tempo, né, entre aspas, não civilizado, né, porque eu posso receber uma bexiguinha d'água sem estar, né, digamos, atenta a isso. Um outro modelo seria esse modelo, digamos, italiano, né? E que é interessante a gente pensar isso devido à importância da Festa da Uva e um dos elementos da Festa da Uva, que é o corso, né? Que tem uma conexão com o carnaval extremamente forte, né? É um desfile processual aonde você representa alguma coisa, né? Então, é um outro modelo, né? Aonde você vai sair nos carros, onde essas elites estão participando em cima dos carros. O terceiro modelo, diria, seria esse afro, né? Uhum. Aonde nós vamos ter uma forte presença da percussão, da dança, né? Ora, é interessante a gente pensar que, por exemplo, a escola de samba, ela acaba agregando esses diferentes elementos, né? Numa roupagem moderna, né? Uma forte característica de percussão, afro, né? Mas ela contém essa coisa processual, né? Portuguesa ou mesmo de carnaval italiano, né? É uma discussão que eu acho que eu não vou conseguir fazer agora e também não quero dominar esse tempo, né? Mas é interessante a gente pensar que esse carnaval de clube, ele vai estar lidando com grupos fechados, né? Que são os associados a um clube, né? Que são aqueles que pertencem a um determinado bairro, alguma coisa nesse sentido. Ora, o que se tem é uma festa de carnaval. E a festa, ela foi e ainda é, por vezes, tratada como sendo o oposto do mundo do trabalho. Uhum. Que é um mundo sério, que é um mundo que nos exige disciplina, domínio do tempo, etc. Né? Então, a festa, ela sempre teve, né, digamos, esse mundo da sombra, que é o não fazer nada, só se divertir, não é coisa séria. Né? Então, você vai encontrar em festas como o carnaval, digamos, uma inversão do cotidiano. Se eu sou correto, se eu sou disciplinado, lá eu vou pular, vou isso, vou aquilo. Né? E isso acaba, digamos, incomodando um pouco esses projetos civilizatórios, né, que são cada vez mais disciplinadores. Né? Agora... Então, você acaba mudando sua forma de entretenimento para outros espaços. Certo. Obrigado a todos vocês, Seresteiros do Luar. Mais uma vez, obrigado pela parceria de vocês aqui com o programa Rede de Olhares. Os nossos convidados, vocês todos, representantes das escolas de samba, obrigado pela participação de vocês. A equipe da UX TV deseja um belo desfile a todos vocês. A gente sabe que vocês vão fazer muito bonito na Avenida. Jane Medeiros, obrigado pela participação, Jane. Bom carnaval para ti. Obrigado. Vai ficar em Caxias? Não, vou sair. Ó, Jane, não vai aproveitar as escolas de samba, que pena. Tenho dois parafusos no joelho, não dá. O Jane já, né?
Tá bem, então. Você, aí de casa, obrigado pela companhia. A gente quer convidar todo mundo que está aqui, que se sentir bem, para vir dançar aqui ao som da bateria da Escola de Samba Protegidos da Princesa. E você, aí de casa, também é convidado a sair do sofá, sambar, dançar conosco aqui, Rede de Olhares. Obrigado pela sua companhia, um excelente carnaval para você. Vamos lá, gurizada.